Fui na PEC e me colocaram bandana e o odiei, detestei. Não sosseguei até tirar. Cheguei da PET direto para uma luta com a bandana. Por que os humanos acham que isso é bonito? Quero ver se vocês colocam um pano amarrado o dia todo no pescoço de vocês e ainda vão achar bonitinho. Chega, pelo amor de Deus, socorro! Me larga, me solta, sai aí de mim. Sou muito bravo e vou destruir ela. Gente, olha o tamanho desses dentões. É de dar medo em qualquer um. Ufa, consegui, estou livre.